Hello, guys. What's happening? Hello, guys. It's raining. Kind of wet down here. We are getting wet. Só que ela esqueceu a água dela. Dois? Obrigado. Não, tá bom, só um. Só pra ela que esqueceu. Então dá? Dá uma liga. Se você encontrar mais de boa, você falou de boa, mas de boa, mais de boa. Obrigado. It's just come to look. Amazing. How do you tell the difference between this and the leopard? Is that a bad question? He's staring at us. Well, he's not scared. Oh, the mouth is open.
And this is the Ah, the whole thing.